Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei o cálculo do valor dessa expressão numérica. Você tem aqui uma divisão e você tem aqui, ó, 6 ao quadrado menos 4 vezes 7, tá certo? Esse valor todo será dividido por o resultado de 16 menos 4 vezes 5. Então, vamos trabalhar e vamos determinar o valor dessa expressão numérica. Mas antes, se você gosta dos nossos vídeos, já clique em gostei para ajudar o nosso canal, ok? Então, vamos lá. Desejamos realizar essa divisão, mas eu preciso calcular primeiro o valor da expressão entre parênteses. Temos uma aqui e outra aqui. Vamos trabalhar com essa aqui primeiro, tá? Essa expressão entre parênteses. Dentro dela, o que é que nós temos? Temos 6 ao quadrado menos 4 vezes 7. Primeiro, eu vou fazer o quê? Primeiro eu vou calcular a potência. Primeiro eu vou calcular 6 ao quadrado. O que que é 6 ao quadrado? Pelo amor de Deus, não diga 12. Por favor, não diga 12. 6 ao quadrado, tá certo? É a mesma coisa que 6 vezes 6. Professor, como assim? É isso mesmo. Esse 2 aqui significa que eu vou fazer uma multiplicação com dois fatores repetidos. Então é 6 vezes 6, tá? E quanto que dá? Ah, professor, eu sei a tabuada, dá 36. Muito bem, 6 ao quadrado é 36. O restante eu vou repetir. Então, aqui, menos 4 vezes 7, tá? Dividido por. Bom, eu já posso começar a trabalhar, tá certo? Também com essa expressão aqui entre os parênteses. Eu posso começar. E eu vou fazer, tá certo? Para não demorar tanto, tá? Repetir o 16. Por que que eu não vou fazer 16 menos 4? Porque a prioridade é da multiplicação. Então, eu tenho que fazer essa multiplicação aqui primeiro. Menos 4 vezes 5, quanto que dá? Menos 4 vezes 5, professor. Isso mesmo. Olha, o 5 aqui não tem sinal do lado dele, então ele é positivo. Na multiplicação, sinais diferentes, resultado negativo. E 4 vezes 5, você tem que saber, a tabuada é 20. Então, ficamos aqui com 16 menos 20, ok? Prontinho, me livrei da potência, já trabalhei um pouco com essa outra expressão entre parênteses. Eu continuo com as expressões entre parênteses, né? Então vamos trabalhar um pouco mais com elas. Vamos trabalhar com essa primeira aqui. Nela eu tenho 36 menos 4 vezes 7. Vou repetir aqui o 36, tá? E quanto que dá menos 4 vezes 7, professor? Bom, eu vou realizar aqui essa multiplicação, né? Assim, vou realizar essa multiplicação. Não poderia fazer essa subtração, 36 menos 4. Por quê? O 4 está amarrado com 7 aqui, ó. Menos 4 está amarrado com 7 pela multiplicação. Tenho que fazer isso aqui primeiro. Menos 4 vezes 7. É a mesma coisa daqui, ó. Sinais diferentes, resultado negativo. A mesma coisa em relação ao sinal, né, gente? E 4 vezes 7, quanto que dá? 28. Então, ficamos com menos 28 bem aqui. Então, dividido por resultado disso aqui. Qual que é o resultado disso aqui? 16 menos 20, tá? Quanto que dá 16 menos 20? Pense um pouco. Você vai observar que é menos 4. Como assim, professor? É menos 4. 16 menos 20 é menos 4. O 16 não tem sinal aqui do lado dele, é positivo. O 20 é negativo. Sinais diferentes. Eu dou o sinal daquele número que tem o maior valor absoluto, então sinal negativo, e subtraio 20 menos 16, 4. Então, menos 4. Tá, professor, entendi. Realmente existe essa regra mesmo. E daí? Eu também poderia pensar assim, né? Eu tenho R$ 16, eu devo R$ 20. Eu uso esses 16 para pagar uma parte da minha dívida, ainda fico devendo 4. E daí? Daí a gente vem para cá, né? A gente tem que calcular o valor dessa expressão aqui entre parênteses ainda. Quanto que vai dar? 36 menos 28. Bom, 36 menos 28 é fácil, hein? 36 menos 28. Vamos fazer completando. 28 para 30, põe 2. E 30 para 36, você tem que colocar 6. Então, coloquei 2 para chegar em 30, coloquei 6 para chegar em 36. 2 mais 6, 8. Então, 36 menos 28 é igual a 8. E eu nem preciso mais desses parênteses. Isso aqui, ó, tudo deu simplesmente 8. E eu devo dividir 8 por quanto? Por menos 4. Repetir esse aqui. O 8 não tem sinal do lado dele, é positivo. O 4 é negativo.
Na divisão, agora eu vou fazer a divisão, né? Na divisão, números com sinais diferentes vão me dar um resultado que negativo. Sinais diferentes, resultado negativo. E 8 dividido por 4, quanto que é? 2. Então ficamos com menos 2. Essa é a nossa resposta. O valor da nossa expressão numérica é menos 2. Se você gostou, clique em gostei, deixe um comentário com uma carinha sorrindo se entendeu tudo direitinho. Ficamos por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!